something, considering fans' expectations heading into tonight. O pior. O que há? Asuka. E Asuka tá morta? O que aconteceu? Mateia. Agora ela quer matar a mim. Quer vingança. Foda-se. Caralho, para merda, Asuka com os pinzinhos, pô. Não. Foda-se. O cara é contigo, ó, japonesa da merda! Ah, merda, pá! Pô, caralho! Olha só, Luz. Ah, puta! Puta da japonesa do caralho, pá! Foda-se! Agora não vejo um caralho, tenho um corno na minha frente. Agora vê esta gorda também. Ela é puta! Que é isso? Vê as coisas para o YouTube, puma! Pô, caralho, pá!